Buenos días, Colombia. Arriba, muchacho. Bora pegar O boto desgraçou sua malhadeira, foi? Acabou com tudo. Meu Jesus amado. Você consertar agora, fazer o quê? Agora só outra, porque aquele ali não presta mais não. Meu Jesus amado. Só um ovinho pra gente tomar um cafezinho aí, é o meu, dá? Fala, meu filho, bom dia. Ah, o mestre Marivaldo Útil. É, mestre Dudu tá ali botando gasolina no motor. Cadê Márcio Joia? Não, eu já sei onde é que ele tá. Nojento. Eita porra, Márcio já tá cagando de novo, peste, velho. Tá de novo? Mas. Ô Jesus, é isso aí. Diz que tá com a pedra da mão. Pois não, ele tá não, mano. Tá com a pedra da mão, peste. Vamos para a nossa última noite, Tire. Último pescaria, aí, né? Aê, bobeira! Última pescaria temporada. Uba! Eu e Almeida vai começar a disputa de novo. Duas vezes na frente, ele aqui na frente de novo. Vamos lá, Almeida. Vá na frente, vou lhe dar essa colher de chá. Vou lhe dar essa colher de chá. Tá vendo aí, Dudu? Vá na frente. Vá na frente. Agora vem aqui a arma secreta, né? Bactéria. Edu. Olha como é que tá. Aquele mimoso lá que eu perdi, naquela prainha lá. Pra depois a gente subir o drone também e fazer umas imagens, nós três. Isca bactéria. Só vou trabalhar com ela hoje, só ela. Tá aqui meu companheiro Almeida. Pé quente, amigão, convidou hoje de borracha para pescar para a Amazônia aqui. Só agradecer ao meu amigão Almeida. Estamos aqui no último dia de pescaria. Já saiu uma lagartixa. E daqui a pouco nosso amigo Almeida. Opa, peguei! Grande ou pequeno? Bonitinho. É bonito, ó. Eita! Eita! Não, agora, estamos iniciando aqui com bastante ação. Perdi o bichão, né? Segundo Almeida, fui fraco, fraquejei. Mas estamos aprendendo, né? Eu falei, eu trabalho dois. Como é que tá? Ah, Utsu e Márcio Joia. Eu falei a Márcio ontem que ele não era pescador, era cozinheiro. Olha, Fernando. Rapaz. Diz que não é pescador, cozinha. Com a raiva da porra. Obrigado agora que eu quase. Eu quebra queixo, né? Solzão quente, a gente agora tá mudando de ponto. Aí, meu amigo Almeida. Hoje a dupla, eu e ele de novo, novamente. Assim como começou, vai terminar. Eu e Almeida. Aqui nesse paraíso. Errou, vai. GoPro, começa a gravar. Ele correu pra lá. Meu amigo, velho, bactéria, velho. Ele correu pra lá, ele ferrou. Aí que ela foi pro sacrifício. Olha o gol. Hoje não. De novo. Meu Deus do céu. Opa, ei, era grande. Já tô com o naré bonito. A munhinha carregada daquele modelo, meu filho. Ali é o toquinho ali, ó. Chegou no toquinho. Eita! GoPro, começar a gravar. Eita, menino! Quem foi que pediu o chá hoje? Foi tu, Almeida? É, vamos ter que ir lá. Eita, vamos lá, Dudu. Foi tu, não foi que pediu o chá? Não. Se eu pedir, dá uma horda ali, ó. Aquilo ali, qual... Olha. Olha onde é que tá a isca do homem. Ia. Mas a verdade não conta, né? Mas a verdade não conta, né? A gente tá com um idoso. A gente tá com um idoso no acampamento doente. Dor de coluna. Dor de coluna. Isso aí é aquele, é gameleira. Gameleira d'água. Melhor chá pra fazer chá de dor de coluna. Peraí, deixa ele passar pra eu pegar a isca dele. Você já conhece o gameleira d'água? Olha.
O nome desse mato aqui, o nome desse mato aqui, o nome desse mato aqui é Gameleira d'Água. Dor de coluna é primeira. Olha, cadê isso? A gente tem um idoso lá que tá precisando muito desse chá. Olha. Pronto, uma folha é o chá. Tá aqui. Fazer a boa ação, né? Mas me parece com quem esse arremesso? Deu um vento. Jogou em cima da árvore. Vento. Foi o vento. Papai! GoPro, começar a gravar. Não. Tá gravando, tô gravando. Manazão. Tô gravando. Opa! Recolhe. Tô recolhendo, mano. Pega logo, por favor. Meu sonho, 3 anos. 3 anos, porra! Ai! Eita. Calma, Melda. Ela vai cair, ela só. Olha que eu queria! Show de bola! E agora? Aê, Amanda! Show! Você ia perdendo ela, viu? Meu irmão! A gente vai tirar as fotos, Dudu! Agora quem pula na água sou eu, papai! Olha o estoco, meu velho! Só pega peixe! Quem pesca! Pula, homem sem palavra, homem sem lei! Eita, sem Deus! Eita, vai não! Merda! Babai! Meu, tá tudo subindo de massa não! Ah, vi não! Não, porra! Teu celular tá com o zoom da porra, velho! Deixa eu bater a foto, teu celular tá com o zoom da porra, teu celular! Ai, caralho! Não vi de massa não, macho! Vi não, pô! Ele baixou assim, ó, de coca, mergulhou, chegou o chapéu de fora, depois ele pegou no peixe aqui e levantou assim, ao mesmo tempo assim. Mas não dá não, meu chapéu não, pô! Só dá ficar de coca aí, mochegado. Eu tô, já tô já? Sentado, pô. Senta? De coca eu não tô. Então vai, tem ou não, vai. Vamos bater a foto? Vamos bater a foto. Já? Rapaz, Dudu, vamos sair daqui, Dudu. Pelo amor de Deus, vamos sair daqui, pegou o troféu. E aí? E aí, Dudu? Eita, guia do meu sonho! Rapaz, é show! Olha, eu aqui, olha ele aí, ó! Olha ele aí, olha! Aí, eita aí, aí é pé quente! Olha! Olha! A inveja! Aí é a inveja mata! A inveja mata! Gig do Roy! Sempre nele, toda a vida é nele! Valeu, Roy! Roy Tatu! Profissional de primeira qualidade. Vai pra vida, viu? Nossa vida. Vida é aqui porque o rapaz, como eu falei, tá precisando de uma ajuda pra vender os peixinhos. Então, tudo que a gente pegar é pra ele. Rapaziada, a gente tá com o Puto e Mato e Joia. Tomar um banhozinho ali de despedida. Que a pescaria finalizou aqui. Valeu, comandante. Agora é só. Vitória, só lembrança. Começar com a mão aqui ali. E de lá vamos voltar as nossas coisas aí. Voltar pra Manaus. Valeu. Valeu, meu irmão. Fica com Deus. Valeu, obrigado.
tá. Olha mesmo. Você joga onde quer, né? Joga.